Oi pessoal, meu nome é Karine e sejam bem-vindos ao meu canal. Como vocês estão? Espero que bem. O vídeo de hoje foi um pedido do Ozan. Eu espero que eu esteja pronunciando o nome certo, se eu não tiver, me desculpe. Ele pediu uma base para guerreiros e eu adorei a ideia. Eu também resolvi fazer legendas em inglês e, se tudo der certo, eu pretendo fazer isso em todos os vídeos. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para sempre receber notificações de quando eu postar um vídeo novo. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo! Enquanto eu estava tentando ter ideias de como fazer essa base, eu pensei que talvez seria interessante, no meio dela, ter uma arena. Porque às vezes a gente tá jogando com os nossos amigos e o PVP tá ativado. E às vezes a gente quer brigar um pouquinho em um lugar seguro. Então eu imagino que talvez seria interessante ter uma arena. Você pode também nessa arena trazer alguns mobs para brigar no meio dela. Tá certo que talvez ela seja um pouco simples para trazer mobs muito perigosos. Mas aqueles mobs pequenos como porquinhos ou outros mobs mais fáceis, talvez seja interessante trazer para brincar um pouco e até mesmo aprender a kaitar. Eu usei itens básicos para fazer a arena, foram só cercas, muros de madeira e muros de palha, de grama, e usei a MTF de como se fosse, sabe aqueles dummies de treinar espada e essas coisas? Eu imaginei que seria interessante deixar eles ali dentro para treinamento. Eu também usei as celas de búfalo como bancos caso as pessoas se cansem. Spawnei alguns esqueletos e dropei algumas armas dentro para completar a decoração. Depois, em cada um dos cantos da arena, eu fiz uma rua. E entre essas ruas seria um dos cômodos da base. Eu gosto de fazer isso em todas as bases porque talvez dessa forma elas ficam mais compactas e mais fáceis de lidar do que umas bases muito grandes. Mas eu ainda tenho vontade de fazer bases maiores. O primeiro cômodo que eu resolvi fazer foi a cozinha, uma coisa bem simples. Eu também pensei que seria interessante fazer tudo com chão de madeira. Para lembrar mais questão de gladiadores e tal. Eu achei que combinaria mais do que qualquer outro tipo de chão. Eu coloquei alguns drying racks, ou varais de carne, e algumas balanças para decoração, o que é bem simples, e coloquei iluminação também. Não tinha muito o que fazer na cozinha, é uma coisa bem simples, só pra você ter onde cozinhar. E apesar de tudo, eu achei bem legal, eu achei que ficou bem bonita. Eu também usei o piso do arquivo só pra dar um detalhe no meio onde estavam as panelas e coloquei algumas estátuas e uma end table no meio. Só para completar a decoração. A próxima área que eu resolvi fazer é a área dos baús e a área onde ficariam as máquinas. Foi uma coisa muito simples, bem simples mesmo. No meio do piso de madeira eu coloquei os carpetes que ficou para dar uma diferença da madeira para o carpete e comecei a colocar os baús e as máquinas. Nada muito complexo, uma coisa bem simples e rápida, né? Pra caso precise de alguma coisa no meio da guerra ou no meio da batalha, você conseguir pegar rápido e sair rápido. Eu coloquei uma fornalha do Dragonfly também, pra gente se aquecer ou se caso precise de iluminação rápida. E comecei a decorar também com as end tables e os vasos que a gente encontra nas ruínas. E por último, coloquei as duas máquinas ali do outro lado, caso a gente precise, não é? Ah, eu também consegui um drop muito legal.
do presente. A próxima área que eu resolvi fazer foi a fazenda. Desde que as novas fazendas chegaram, a gente precisa muito tê-las por perto. E eu achei que seria interessante fazer uma fazenda simples pra a gente ter o que comer antes e depois da batalha. Eu coloquei algumas balanças só pra usar de decoração. Coloquei uma composteira no meio. E comecei a encher as balanças com alguns vegetais e algumas frutas. A próxima área é uma das áreas mais importantes, apesar de ser bem simples, é a área das armas e armaduras. Eu resolvi fazer separado da área de baús para ficar bem mais fácil de pegar quando você estiver precisando de alguma coisa. Fica mais fácil de guardar, você não precisa fazer aquele monte de baú, e fica mais fácil de encontrar quando você estiver procurando. Então, foi bem simples. É um quadrado aberto na frente, e nesse meinho eu coloco o item que eu quero. Fica bem organizado e bem mais fácil. Eu vi muita gente fazendo desse jeito e achei que seria interessante para uma base de guerreiro ter a organização de itens importantes como espadas e armas no geral. Na frente, para decoração, eu coloquei algumas árvores e em cada canto da área de fora eu fiz uns banquinhos, como sempre, que eu gosto bastante de fazer esses banquinhos para poder decorar. Eu fiz tudo certinho com iluminação, com os banquinhos com o assento de madeira, coloquei alguns vasos e também no meio coloquei, como se diz, o tronco de cogumelo, só para decoração mesmo. Eu também achei interessante, na frente de cada entrada da arena, colocar alguns vasinhos de flores, só para ter mais decoração. E por fim, decorei a entrada e a saída, todas as ruas na verdade, com tuff de pedra normal. E esse foi o vídeo de hoje. Eu gostei muito do resultado e principalmente da arena no meio. Eu acho que deixou bem diferente das outras bases que eu já fiz. Espero que essa base possa servir de inspiração no seu mundo. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Muito obrigada por assistir até aqui, muito obrigada pelo apoio e não esqueça, você é incrível, não importa o que digam. Nos vemos no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau!